1935. Olha isso. É um Chevrolet. Nossa, como ele está no chão. Que coisa linda. Que cordinha ainda para passar. Olha isso. Uau. Presença. Olha isso. Ele é um Chevrolet Corvette. Do ano de 1960. Um Corvette. Por isso que ele diz, olha esse daqui. Que. 1927. Ford modelo picape. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Que chique.